sinal vital do traidor está próximo. Sensores de movimento e artilharia por todos os lados. Eu disse para vocês me deixarem aqui. Esse é o meu lar. Salvar seu povo não te trará paz. Só tornará o fardo que carrega mais pesado. E agora busca desafiar a própria Kamehameha? Agora é a vez do seu povo cumprir a penitência, como meu próprio povo já fez. Me escute, Slayer. Quando o coração dele repousar, só assim sua alma ficará em paz. E a minha também.
ponto de extração foi identificado. Vou marcar a localização na sua interface.